Papi, sai dali, meu. Assim. Sai dali? Assim. Ele de mamãe. Assim. Sabe? Mas assim. Escola X? Tenta sair dali, meu. Sai dali, tenta. Assim. Bebo? Assim. Sarchia, bebo. Pabu? Assim. Mama, você tem que dar um dente de escada? Etioi? Etioi já era, mano. Samis. Samis? Ah, mas Samis tem essa escada. Casa. Oris. Casa. Oris tem escada, mama. Uá. Uá. Mama. Até não. Mama, tu me bisa de gago? Ok. Tu vale bem, mama? Ok. Tu vire? Ok. Que te bi? Ena? Aca. Teta mãe. Teta mãe. Mama. Mama. Mama.